ज्यादा भागने से नहीं देखते हो देखिए Vê se me registra aí mesmo. Dá uma quebrada no amendoim. Tá bom? Hoje quando estiver amassando assim, ó, pra fazer a roquinha. Trouxe um Quer dar pra alguém? Lá no porto, só é assim, ó. Deixa ela enfriar na bacia. Sim. Depois que ela tá quanto quiser. É quanto?